E aí, boleiragem, beleza? Aqui é o Negrete, sejam todos bem-vindos ao nosso canal para mais um vídeo de PES Mobile 2020, rapaziada. Se você é novo aqui no nosso canal, seja muito bem-vindo. E pra quem já é meu inscrito, meu parceiro, tamo junto mais uma vez. Galera, o negócio é o seguinte, hoje é o 25º episódio de Do Lixo ao Luxo, onde a nossa série tá muito legal, muito top, vocês estão curtindo pra caramba. E hoje o que a gente vai fazer, mano? A gente vai atrás de alguns Iconics e fazer umas partidinhas aí pra melhorar a nossa equipe. Nossa equipe daqui tá boazinha, mas, mano, a gente precisa melhorar um pouco, beleza? Então, solta a vinheta e vem comigo, rapaz! Muito bom, rapaziada. Vamos lá, vamos contratar então. Só que antes, deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui na caixa de entrada, pra ver se eu não perdi nada, né? É, tem umas coisas aqui, hein? Acho que eu vou para mil MyClubs, hein? Aí, ó, muito bom, será? Não, vamos pra 970. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, GP a gente tem bastante até. Então vamos lá, rapaziada, vamos contratar aqui. Vamos ver se a gente leva a sorte. Mano, vamos lá. Eu não sei de nenhum bug. Não sei, nem vou tentar, porque toda vez que eu tento não dá certo. Mas eu vou deixar aqui pra gente ver quais jogadores que tem. David Beckham, também tem Paul Scholes e Giggs, certo? Vamos lá, vamos contratar então. Na verdade aqui a gente tem a sorte. Primeiro giro. Vamos lá. Olha no lance, Konami. Deu um jogador bom pra gente. França, França, França. Que é bola prata. Ah, bola ouro, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Muito bom, muito bom. Gostei. Pelo menos não é bola prata, né? Eu já estou sex fashions. Beleza, rapaziada. Primeiro já veio. Agora eu vou tentar fazer um negócio aqui que eu vi lá no canal de JL. Que a gente faz o seguinte. A gente vem aqui, aperta. E na hora que tiver aqui, ó, no mundinho aqui, a gente já gira. E já aperta o Dele Alli, mano. Muito bom, neném. Não, nada a ver, irmão. Muito bom, muito bom. Dele Alli, gostei. Vamos lá para o último giro, rapaziada. Último giro. É agora, é a hora. Não, vamos fazer o seguinte. Vou dar esse último giro no final do vídeo, beleza? Então vamos enfrentar nosso primeiro adversário, finalizar os eventos e bora pra cima deles, rapaziada. Atualizando dados. Vamos ver. Vamos pegar aqui o Ronaldo PLP. Muito bom. Vamos ver o time aqui, como é que tá. Ah, o time tem que ver com uma condição boa. Beleza, tranquilo. Vamos ver o time do nosso adversário. Bom time. Um time de respeito. Muito bom. Neymar aqui, Cristiano Ronaldo, Gnabry, Messi. Esqueci o nome desse rapaz aqui, mano. Mas é um bom time. Bob ali na frente. Muito bom. Manuel Neuer no gol. Muito bom time. Vamos ter muito trabalho, rapaziada. Vamos lá. Vamos lá, rapaziada. O nome dele é ali. O nome do estádio dele é Itaquera. Acho que é corintiano, só pode. Vamos lá, vamos pra cima dele então, rapaziada. Espero que fazer uma boa partida e ganhar as nossas queridas GPs, né, mano? Vamos lá. Muito bom. Por cima. Cobrou! Boa, boa. Voltou pra correr. Um, dois. Correu. Linda a bola. Aqui embaixo. Só fazer. Vai de não, neném. Tem que fazer. Tem que fazer. Não pode errar esses gols. Ah, Vardy. Vai, Vardy. Boa. Recuperou. Vai. Vai. Boa. Mbappé. Chuta. Solta a bomba. Boa. 1 a 0 pra gente. Mbappé é monstro demais, neném. Monstro demais. Essa cruzadinha de braço assim é pra tirar qualquer adversário do sério. Garoto. Messi. Boa. Toquei lá em cima. Mbappé. Tabelinha monstra. Linda tabela. Linda tabela. Vamos, garoto. Mbappé. Mbappé, faz segundo, faz segundo, faz segundo. É rede! Muito bom, neném. Mbappé destruidor, rapaz. Que isso. Essa tabela saiu monstraça. Monstraça demais. Tocou. Boa. Aqui Mbappé passou. Tabelinha. Tocou no Vardy. Olha. Na verdade, era do Mbappé, né? Passou. Linda bola. Linda bola. Toca no meio que tem chance. Ah, não, Neymar. Toca direito, mano. Coutinho, Neymar. Cristiano Ronaldo. Aí complicou. Aí complicou. Aí complicou. A trave, tira. Boa, garoto. Excelente. Tira. Tira. Boa. Olha o contra-ataque agora. Ah, mano. Toca direito, mano. Ah, não, mano. Tira. Boa. Bom, final do primeiro tempo. Muito bem, rapaziada. Estamos jogando muito bem. Dá pra nós ter feito até mais um agora. Se não fosse o passe errado no Neymar. Mas também era pra gente ter tomado um também. Mas beleza. Vamos no segundo tempo. Vamos tentar fazer mais um aqui. Pra ficar mais tranquilo no segundo jogo. Pega, pega, pega. Pega, Coutinho. Pega, Coutinho. O Maioli. Vai pra cima. Boa, amarrou o Maioli. Excelente. Boa. Vai fazer o cruzamento na área. Vai, Delete. Tira essa bola daí, hein. Nossa, mano. Caramba, não cabeceou. O que aconteceu que não cabeceou? Estressa não, hein. Não me estressa. Tira. Meu Deus, quase que eu levei um golaço, mano. Ó. Toca lá em cima. Vai, Vard. Vard. Ai, Vard. Esqueceu da bola, monstro. Olha a brincadeira aí. Boa. Tocou lá, Neymar, pra ver. Tocou lá embaixo. Linda bola. Vai, vai. Vai. Vai, vai. Só fazer. Nossa, mano. Uma defesaça do Manuel Neuer, mano. Defesaça. Vai, Neymar. Cobrou. Perfeito. Boa. Opa, o que aconteceu? Foi falta minha. Ah, juiz. Não foi nada. Foi sem querer, mano. Nossa, o De Bruyne foi expulso, mano. Caramba, o De Bruyne foi expulso. Não acredito nisso, mano. Boa, Neymar. Boa, Neymar. Boa, Neymar. Boa, Neymar. Meu Deus, Neymar. Olha o passe do Neymar, mano. Meu Deus do céu, velho. Olha o passe do Neymar. O cara tava sozinho passando ali embaixo. Tocou igual a cara dele. Tira. Boa. Porra, Neymar. Que passe foi esse? Escroto demais. Aí complicou. Mas o cara vai diminuir agora. Quer ver? Boa, De Bruyne. De Bruyne não. Delight. De Bruyne foi expulso. Chutou de fora da área. Boa, Neuer. Aqui. Vamos dar um chutão. Vai acabar o jogo. E final de jogo, rapaziada. 2 a 0 pra gente. Jogamos muito bem. Só que era pra a gente ter feito ter mais um, né, mano? Mas, beleza. Vamos pro segundo adversário. Espero que a gente consiga ganhar dele também. Lembrando que a gente tem que fazer 3 gols agora. Beleza, rapaziada? Então, bora para o segundo adversário. Atualizando dados. Flamengo. Brian. Muito bom. Não sei o que tá acontecendo com o PES, tá achando jogadores muito rápido. Vamos ver como é que tá a situação do nosso time aqui. Muito bom. Modric veio cagado. Eita, Modric. Neymar. Lewandowski. William. Bom time. Casemiro. Tem um bom time. Tem um bom time. Tem um bom time. Mas dá pra ganhar, né? Vou colocar aqui o Gnabry no lugar do garoto aqui, ó. E vou trocar o Ney aqui, ó. Beleza? Acho que é isso aí. Tá bom assim. Beleza, bora pro jogo. Então vambora, rapaziada. Segunda partida. Vamos ver se a gente ganha desse rapaz aqui. Pra gente dar continuidade aí. Vai, Vard. Vai, Vard. Garoto. Jordi Alba, Jordi Alba, Jordi Alba. Pega o Coutinho, pega o Coutinho. Neymar. Vai tocar aqui. Tentou tocar, deu certo ainda. Neymar driblou. Meu Deus, vai, tira daí, tira daí. Lewandowski. Boa. Lewandowski é perigoso, velho. Não pode dar sobra pra ele, não. Aff, mano, olha os passos dos caras. Começou a tocar já. Daquele jeito que estão ligados. Ó, ó, ó. Começou, começou. Tocou aqui. Tá passando lá embaixo. Vai, Mbappé. Ah, monstro. Boa. Boa. Tocou. Meu Deus. Olha. Recuou pro goleiro, mano. Você recuou pro goleiro, Mbappé. Boa, boa, boa. Olha o Neymar passando. Vard. Vai, Vard. Vai, Vard. Vai, Vard. Monstro demais, Vard! Que bomba! Escanteio? Escanteio. Caramba, que bombaça do Vard. Vai, Neymar. Cabra direito. Escanteio aí, rapaz. Isso aí. Vai. Mbappé. Tira. Boa. Chuta. Chuta. Ah, pra fora, mano. Boa. Bom, final do primeiro tempo. Esse flamenguista joga muito bem. Joga muito bem. Ele não deu nenhum chute ao gol ainda, mas ele toca muito bem a bola. Tá difícil de fazer o gol nele, mano. Cara, vou ter que fazer pelo menos um nele aqui pra não complicar tanto assim, né, rapaziada? Vamos lá. Ixi, a chutada aí complicou. Boa, Romagnoli! Que isso, que qualidade monstra. Toca lá em cima, vai. Toca isso, vai. Gnabrão. De novo. O Vard. Não consegue. Ah, né? Vard, não. Ah, mano, que chance. Boa, vai Ney, vai Ney. Tira daí. Boa, Neuer. Que perigo, hein? Boa, boa. Boa. Faz. Ah, não. Ah, mano. Tentei dar um toque por cima, mano. Deu certo, mas... se fosse o VAR, ele era gol, porque era a esquerdinha, né? Isso, vai, Mbappé. Passa. Passa. Passa, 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 boa, boa. Vamos fazer, vamos fazer. Caramba, mano. Essa aí. Escanteio pra ele. Escanteio, 73 minutos. Tira daí. Tira daí, tira daí. Meu Deus, mano. Meu Deus. Sufoco, hein? Ah, não. Merecido, né, mano? Quem não faz, toma. Merecidíssimo. Merecido, velho. Quem não faz, toma. Muita chance desperdiçada e golaço do cara. 1 a 0. Vai, Hardy. Caramba, velho. Final de jogo, 1 a 0. O cara mereceu a vitória. A gente deu muito chute ao gol, mas, mano, não adianta chutar e chutar errado, velho. Não adianta, não adianta. Merecido, parabéns ao flamenguista. Bora para a terceira partida, rapaziada. Atualizando dados, vamos ver. Flamengo de novo. Cheio de flamenguista hoje, então, agora a gente não pode perder, hein, rapaziada. Não pode nem pensar em empatar, pra falar a verdade. A gente tem que fazer 3 gols, o Mbappé já veio cagado. Vou ter que trocar, galera, vou ter que trocar. Gnabry, vou colocar o Salah aqui. E vou colocar o Vardy ali na esquerda, até que ficou bom, não ficou ruim não. E vou ter que colocar o Gnabry aqui. Gnabry, mano, deixa o Coutinho mesmo, vai ter jeito. Vamos ver o time do nosso adversário. Bom time. Tem uns jogadores bons, mas nosso time tá um pouco melhor, dá pra ganhar. Vamos lá. Terceira partida, rapaziada, não podemos nem pensar em empatar, muito menos ganhar de 2 a 0. Tem que fazer 3 agora. Beleza? Então vamos lá. Tentar fazer 3 gols no flamenguista aqui. Boa. Dá bola. Passou. Vai, vai. Vai. Vai, Salah. O que você parou, velho? Olha o passe, olha o passe. Passa, passa. Boa. Boa. Passa, passa. Passa, Vard. Não. Ah, Vard. Quase, quase, quase. Foi boa, foi boa. Boa. Tocou lá em cima. Linda bola. Passa, Vard. Passa, Vard. Boa, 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 boa. É agora, hein? Não consegue, né? Não vou falar nada. Agora que precisava da direita do Mbappé, não tem. Chutaço, chutaço. Nosso time não tá conseguindo jogar, rapaziada. É um passe atrás do outro ali errado. Tá difícil, tá difícil. Cobrou, tira daí. Boa. Sem sobra nenhuma, ó. Mas cuidado. Vai, Neymar. Vai, Neymar. Meu Deus do céu. Beleza, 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 beleza. Olha a brincadeira. Olha a brincadeira. Tá certo. Vai, vai, vai. Vai, vai. Já era. Bom, final do primeiro tempo, rapaziada. 0 a 0. Mano, a gente tem que fazer 3 gols agora. Muito, muito, muito difícil. Mano, não sei não. Tá muito difícil jogar aqui, rapaziada. Muito difícil. O cara tá jogando até melhor que a gente. Vamos lá. Agora é a hora da verdade. Vambora. Caramba, velho. Complicou, complicou. Olha, olha. Ai, meu Deus. Esse jogo aqui vai me infartar qualquer dia, cara. Certeza. Vai, Ney, vai, Hagrid! Vai! Vai! Faz a porcaria do gol! Agora, hein? Vai! Vai! Arruma aí, olha, ganha! Boa! Cruzou nele. Salah fazer gol de cabeça? Vai, De Bruyne! Boa! Vai, vai, Vard, vai, Vard, vai, Vard, vai, Vard, boa! Caramba, velho, que sufoco, velho, mas mesmo assim, faltam... Ih, rapaz, será que ele vai desistir? Se ele desistir, a gente ganha nossos 3 gols, rapaziada. Se ele desistir, a gente ganha nossos 3 gols. Tá com 81 minutos, o que que acontece? A gente teria que fazer mais 2 gols... em 9 minutos. Se ele desistir, a gente ganha 3 gols e a gente finaliza o evento. Ai, ai, ai. Encerrando a partida. Vamos ver Konami, vamos ver Konami. Boa, garoto! Muito obrigado! Desistiu. Aquele abraço! Muito obrigado, neném! E assim a gente... finaliza o nosso evento com sucesso, com o nosso adversário desistindo da partida, rapaziada. Isso é muito bom. Agora a gente vai lá pra box, porque a gente merece um Aiko agora, hein? Konami, a gente merece um Aiko agora, hein? Vamos lá então, rapaziada. Desafio finalizado, muito bom. Vamos lá pra box agora, tentar tirar algum jogador bom. Muito bom, rapaziada. Estamos aqui agora pra gente tentar tirar nosso Iconic, nosso último. Vamos ver aqui, vou tentar fazer um velho bug. Vamos aqui no De Gea. Volta. De Gea. Volta. De Gea. Volta. Isso só pode ser macumba, né, Negrete? Vem aqui no David Beckham. Passa uma fichinha. Passa 2 fichinhas. Imagina se nós tirar agora o David Beckham. Meu amigo, essa conta vai ficar muito top se nós tirar o David Beckham. E volta, beleza. E vem em contratar. Vamos lá. Música de suspense. Vamos lá. Tem que vir, neném. Vem, Konami. Ajuda nós. Ajuda nós. Vem, Inglaterra. Vem, Inglaterra. Meu Deus. Meu Deus. Não, mano. Cara, meu coração quase explodiu, moleque. Quem que é esse cara aí, velho? Meu amigo, quase que eu tive infarto, mano. Lá em um lateral direito, muito bom. A gente não precisa de lateral direito, mas a gente tá montando aí um bom time aí de bola ouro, né, rapaziada? Muito, muito, muito top, muito top. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like. Se você for novo aqui no nosso canal, mano, aproveita e se inscrever para você não perder mais nenhum vídeo de Do Lixo ao Luxo, beleza, rapaziada? Lembrando que nós temos lives aí ao meio-dia aí. Vou definir um horário bom e também esse final de semana vai ter bastante live aí pra gente tá brincando, beleza, rapaziada? Então tamo junto, forte abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Falou! Fui!